Fala aí galera, tranquilo? E não, eu não morri. Quase, sim, mentira. Estou aqui para quê? Para gravar um unboxing, olha que legal. Eu tenho muitas novidades e eu vou dar uma explicação breve, porque eu vou fazer um vídeo explicando detalhadamente o porquê de eu ter parado de gravar. E para atualizar tudo, eu peguei uma câmera, que é essa aqui. Eu tô com uma Nikon D5500, muito boa por sinal. E eu falei que isso ia voltar, prometi a mim mesmo que isso ia voltar a gravar quando tivesse qualidade. Então, eu peguei a câmera, como eu disse. E agora eu tenho isso aqui. Vinícius, o que é isso? É meu PC novo. Que eu acabei de pegar nos correios porque deu um probleminha, mas a entrega foi bem rápida. Eu paguei no dia 11, hoje é dia 16 e o vizinho continuou. Vamos pro unboxing. Vamos pro unboxing. Espero não ter danificado nada. Interessante, veio bem embalado. Olha! Bem bonita a caixa. Mentira, não tá não. Particularmente eu prefiro as caixas da Asus. Mas... tá. Tem um lacrezinho aqui. Eu tô apanhando o lacre. Ah, tá. Entendi. Pronto. Eu acho que eu tô abrindo do lado errado. Só um minuto. Manualzinho, eu acho. Não, é um guia do Windows. Não tem muita coisa não. Já temos aqui, nossa, é bem leve, muito leve. O notebook aqui provavelmente deve ser a fonte. Eu já vou tirar tudo, deixa aqui do lado. Isso aqui, isso é o manual, eu acho. Deixa eu tirar a caixa logo, para deixar só a nossa estrela. É realmente o manual de, não sei se está dando para vocês verem. Manualzinho, padrão. E aqui já temos o notebook. Ele é muito leve, eu pensei que ia ser mais pesado. Muito leve. Você quase não sente o peso dele. Eu tive um notebook, o outro pesava 3.900, esse aqui pesa 2,5 kg, então uma mudança gigante. Uau! Uau! Ele é bem bonito. Tá aqui ele, olha que bonito, olha que lindo. Teclado retroiluminado, eu peguei a versão com i5 e uma 1050. USB 3.1, blá blá blá. Aqui temos, deixa eu ver se vai focar. Aqui temos o conector de energia, eu acho que é um USB 2.0. Esse aqui é pra travar, esse aqui é um leitor de cartão e um combo, que é pra microfone e microfone. Pra microfone e fone, desculpa. Aqui temos um USB tipo C 3.0. Deixa eu focar. Isso. USB 3.0. USB 3.1 tipo C, dois USB 3.0, um HDMI e um... esqueci o nome. Cabo de rede, uma entrada de rede. Deixa eu voltar o foco. Agora sim. Aqui, ele é bem bonito. Eu acho que isso não acende, mas é bem bonito. Aqui temos os detalhezinhos dele. Essa câmera não tá me ajudando. Os detalhezinhos, ó.
bem bonito. Aqui, Aspire VX, que é o modelo dele. Eu acho que não vai dar pra ver. E eu vou tentar ligar ele. Ah não, tem a fonte também pra mostrar. A fonte é consideravelmente pequena, mais ou menos. Não é nem muito grande, nem muito pequeno. Essa câmera não me ajuda. Isso. Vou tirar aqui. Padrão. Cabozinho dele. Isso aqui é para ligar no tomate, colocar na fonte e ligar no tomate. Não tem segredo. E agora vamos tentar ligar ele. Muita gente falou mal dessa tela. Eu ainda não vi nada. Não vi nenhuma coisa. Realmente não vi nenhuma vez. Eu vou até desligar aqui. Eu não sei ligar ele. Olha que legal, não sei ligar. Não sei se tá com bateria. Não sei nem onde liga, gente. Eu realmente liga. O botão, o teclado dele é bem curto, bem... Como é que eu digo? Como é que é a palavra? Qual a palavra? É bem curto mesmo essa palavra. Não tem mais nada aqui, ele é bem bonito. Bem leve, muito leve. Como eu disse antes, eu pensei que ele era pelo menos um pouco mais pesado, mas ele não é. Eu vou ligar a fonte aqui logo, porque eu acho que ele tá sem carga. Então não vai dar pra gravar muita coisa com ele. Eu pretendo comprar alguns jogos novos, eu tô realmente sem jogo. E... demora um pouquinho, deixa eu dar um corte. Ligou? Olha que bonito. Eu vou aproximar a câmera. Bem bonito. Porque a iluminação é bem fraca nas outras telas. Bem fraca mesmo. Deixa eu apagar a luz pra vocês verem. E deixa eu só... Olha, até agora a tela não... Entendeu? Ela é uma IPS LED, mas não tem nenhuma tecnologia, não tem HDR, não tem G-Sync, mas até agora parece interessante. Webcamzinha aqui, ó. Deixa eu mudar pro foco no webcamzinha. Esperando ele ligar aqui. Bem silencioso. Bem silencioso mesmo. Segurando um dos 10. Para enrolação. Segurando um dos 10. Não vai ter mais. Demora, nossa, eu tenho que me acostumar com o foco dessa câmera. Mas eu realmente pensei que ia ser mais forte. Eu não sei se dá pra configurar isso aqui, essa iluminação, porque ela é bem fraca. Não sei se ele tá no mínimo. Eu tenho quase certeza que dá pra configurar. Deve estar por aqui, mas depois eu vejo isso. Esperar ele ligar. Aqui tá um pouquinho das especificações. 2 coolers. Não. Aqui é DDR4, importante dizer isso. Vai renderizar vídeo, deve ser interessante. Tá. Tá bom. Aqui temos esse fiozinho GeForce da GTX 1050. E aqui temos o que?
i5 7300 HQ, que é o melhor. Que é melhor do que a linha U, porque tem os, eu achei 7500 U e os 7300 HQ. Eu não sei direito. Eu acho que 7500 é o 7. Eu não sei qual é o número exato do i5, mas eu sei que esse aí é o 7300 HQ. Só não sei da linha 1, porque não andei pesquisando, até porque a maioria é da linha HQ, ainda mais no tipo pequeno. Daqui vocês estão vendo, parece forte, mas por aqui parece bem fraco. Aqui tá destacado as teclazinhas para jogar. O mousepad não, o trackpad é deslocado para a esquerda. Interessante porque ele não tem destaque separado, então você fica do lado enquanto funciona. E aqui eu acho bem bonito, não desapontou, tinha esse trabalho bem bonito nesse notebook, muito bonito mesmo. Aí, tá carregando, finalmente. O Cortana ficou falando um pouquinho ali, eu tive que montar ela. Isso aqui veio a configuração básica, Brasil, bem preciso. Português é bem, eu não sei qual é, porque... Ah não, esse aqui o teclado é em português, olha que interessante. Já mandaram um teclado em português. O meu outro notebook não tinha, o teclado era dos Estados Unidos, não tinha assistida. Quero adicionar um segundo layout, ignorar. Não vai dar pra rodar jogo nele aqui agora, claramente, porque eu não tenho nenhum jogo, até porque o notebook acabou de ligar, né? Aqui é pra adicionar, depois eu faço isso. E é isso, vai ter vídeo dele, gameplay com certeza agora, porque eu vou conseguir editar nele, fazer tudo. E ele é um notebook gamer, olha que maravilha. Eu sempre quis ter, mas o outro não deu certo, como vocês sabem, quem é antigo no canal sabe, que o outro não rolou direito, não funcionou. Agora eu vou instalar o Sony Vegas logo para editar esse vídeo. Então galera, infelizmente eu perdi a última parte do vídeo. Eu queria agradecer a todos que continuaram no canal e deixe o like pela volta. Estou trazendo muita gameplay nova, só que eu ainda estou instalando os programas no notebook. Então é isso, eu vou correr para trazer vídeo ainda em janeiro. E valeu, falou!